Olá, eu sou a Patrícia, esse é o canal Patrícia Viaja, vai começar mais uma aventura e vou mostrar para vocês. Estamos embarcando agora num voo da Lufthansa com destino a Madrid e a gente vai fazer uma escala em Frankfurt. Viajando eu, meu pai e minha mãe. Minha mãe tá aqui com as coisas dela e estamos embarcando já. Não mostrei antes o aeroporto porque a gente tá embarcando pelo Terminal 3, então já tem vídeo no canal desse terminal. Quem tiver interessado em conhecer, só procurar lá na playlist de aeroportos que ele vai estar lá. Aqui vou mostrar o avião, olha. É um 747, um Boeing. E é a primeira vez que eu vou com a Lufthansa. O William não vai nessa viagem, como a gente já explicou no vídeo, na live que a gente fez, de arrumando as malas para Portugal novamente, né? Só vai nós três, então, tá? Esse embarque aqui é exclusivo deles, para o pessoal da primeira classe da executiva. E ainda tem dois andares, olha. Tem a janelinha lá em cima. Daqui a pouco eu volto. Fala o que você tá achando do avião. Muito bom, confortável. Tamanho. Gostoso, tamanho bom. Você achou que o seu assento era lá na, na executiva, eu né? Eu pensei que eu iria viajar em primeira classe, mas... Não deu, né, mãe? Não deu, né? Ainda não deu. Agora. É, ainda não foi dessa vez. E você, pai? Você correu na frente, mas não conseguiu pegar lugar, né? Pegar na primeira lugar. Classe, né? Não me deixaram ficar na primeira classe. E pra achar o lugar pra mala foi uma dificuldade. Mostra, né, aí, pai, o kit que vem. Mostra, mãe. Esse fone de ouvido. Vem um travesseiro para você dormir confortavelmente. Uma manta. E uma manta. Essa é a manta. É bem grande, né? É bem grandinha. É um tecido de algodão, né? É. Um linho, assim, né? Muito bem feitinho, acabadinho. Então, e aqui a telinha do entretenimento de bordo e a mesinha fica ali. Nós vamos agradecer a todos vocês que estão nos assistindo. E se inscrevam no canal, compartilhem, dá um link aí, joinha, ó. Um beijo a todos. Esses últimos assentos só são de duas pessoas, né? Já tem um espaço aqui. E aí a gente consegue colocar tudo aqui. Eu vou organizar minhas coisas agora. Vou aproveitar para mostrar para vocês o entretenimento de bordo, as opções que tem. Tem muitos filmes, mas tem uma coisa que eu achei muito legal que tem aqui no painel deles, que é a opção de você criar uma lista de filmes para ir assistindo depois. Eu tô assistindo um filme, gente, que já tá quase no final. Ele é muito bom, chama O Passageiro. Tô assistindo em espanhol com a legenda em inglês para praticar. E aí tem aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Aqui eu criei uma lista de 12 vídeos de filmes, né? E aí eu vou escolhendo depois os que eu quero assistir. E vou mostrar o menu pra vocês aqui. Tem muitos filmes novos, lançamentos, e muitos filmes antigos, clássicos e vencedores de prêmio e tal. Aí tem a opção filmes, televisão, música. Aí que a lista de reprodução é a minha lista de reprodução aqui. O touchscreen da tela não é muito bom, mas depois ele, com paciência, vai, né? Então tem televisão ao vivo, esportes, jogos, distância, saúde e bem-estar, conexão, audiolivros, infantil. E a última é a câmera que vai aparecer pra cá. Tá vendo? Ele dá uma falhada no touchscreen. O último é a câmera de vídeo do avião. O que eu achei foi que das companhias aéreas que eu já voei, essa é a que tem mais opção de entretenimento, assim, uma gama maior, e esse sistema de poder salvar para ir assistir depois e escolher facilita muito para não ter que ficar voltando no menu toda hora. Achei muito bom. Agora já veio a parte do café da manhã, e mesmo no café da manhã a nossa refeição é dentro da dieta que a gente escolheu. Então o meu, que é o Integral Light, veio água, mamão, um iogurte grego e um mingau de aveia, eu acho.
Minha mãe vai mostrar o dela para vocês, que é o de para diabetes. Aqui está o lanche da manhã. Temos aqui um tomate. Olha só que coisa mais gostosa. Temos uma salada de morango com melão, geleia de uva e a torrada Baldu. Lá na outra mesa do Rui temos mamão, Danone, Danone. Olha que gostoso. Esse é o café da manhã. Damn. Chegamos em Frankfurt. Agora a gente vai esperar algumas horas aqui e depois pegar o próximo voo para Madrid. Os assentos são um pouco mais largos e tem um pouco mais de espaço para as pernas. E aqui é a executiva. E aquela escada lá atrás de mim subindo. Aí ali é a primeira classe. Quero banheiro. Por que você está andando mancando assim? Desliga com o Fábio. Mentira que você fez isso. Quebrou o salto na bota dela. Saiu mal, né? Eu que achei. Saiu mal. Ainda não. Seu tênis está onde? Sala não, aqui foi despachado. Despachou, só vai pegar em Madrid. Por isso que você tá andando toda torta. Ai mãe, como que você fez isso? Eu vou ter que mostrar isso. Olha, a pessoa fala que essa é a bota mais confortável que ela tem para viajar. Tanto que quebrou. Que ela poderia caminhar o dia inteiro com esse salto. Nem chegou lá em Madrid, já quebrou o salto já. Ai, meu Deus. Não conseguimos entrar na sala aqui, tá bom. Você não tem merecimento com essa bota pra entrar na sala. Por isso que não deixaram eu entrar lá. A mulher olhou pro meu salto. A gente chegou nesse avião aqui. 747-800. Eu te empresto meu tênis, você já joga fora essa bota aí, né? Não, eu compro outra. Não, você já vai jogar aqui, você não vai carregar esse peso. Da outra vez eu tive que jogar duas botas fora. Agora de novo. Minha mãe aproveita as viagens para trazer as botas que ela já tá arrebentando, já para jogar fora já. Desculpa para comprar sapato fora do Brasil. Olha esse passo. Ei, Marli, das botinhas. Não, da outra vez eu tive que jogar uma bota e uma bolsa fora, lembra? Uhum. É porque foi não no é pra Chile. Ir parada, é pra ir andando aqui. No aqui. Chile. Ai, eu agora eu não vou. Como é que eu vou passar aqui? Olha o banheiro! Eu empresto meu tênis pra você, você chega com ele lá em Madrid. Aí lá você compra. Compra com calma, né? Senão se eu comprar aqui, assim. Aqui a gente só vai ter duas, três horas, ó. Embora três horas, se tiver loja perto. Mas não tem necessidade. Vai, cuidado pra não prender o salto. Cuidado pra não enganchar o salto ali. Tá só encaixando as patas. Ai, ai. Ai, meu Deus. Mãe, você vai ser minha diversão nessa viagem. Vou mandar um. Ó, pai, não carrega a mochila do Ilha assim, não, senão você vai arrebentar a alça. Vai que o Willian começa a chorar lá. Ai, meu Deus.
Não empresto mais. Nunca mais eu emprestarei. Não, agora eu dou pro seu Rui, porque ele perdeu a alça. Pior que ele é assim mesmo. Você tirou a bota no avião? Tirou? Tirei, acho que foi me tirar e calçar que eu fiz assim pra entrar. Pra que você tirou a bota no avião? Ah, eu tava cansada, com o pé cansado, né? Você não tem vergonha, não? Meu pé também cansa. Lá no avião já sai ali, ó. E já sai, né? Boeing, né? Isso não é bom pra saúde, não, né? Agora a gente terminou de percorrer todo o corredor que sai lá do desembarque, da porta do avião. E aqui a gente chega numa divisão de caminhos. Como a gente vai fazer conexão e pegar um outro voo para Madrid, a gente vai para cá, ó, Connecting Flights. Quem vai descer aqui em Frankfurt e já vai sair do aeroporto, vai para onde está o baggage claim e para onde já tá as estações e saída, tá vendo? E aí, se você teve algum problema com bagagem, não sei o que, um serviço que você precisa da Lufthansa, pra cá também. E aqui tem um hotel de trânsito também, olha. Somos os últimos, como sempre. Gente, acabou de chegar um funcionário aqui do aeroporto de bicicleta, olha. Ele tá, tipo, mostrando pra esse grupo onde que é o embarque deles. Da conexão. Muito engraçado, porque ele chegou tipo pedalando muito rápido aqui. Nossa conexão é no portão A60, que é pra cá, tá vendo lá? É engraçado que é uma bicicleta. Tá saindo? Eu ia mostrar o salto pra você. Mãe, pelo amor de Deus, você tem que aguentar até eu abrir a mala. Sorte da minha mãe. O salto dela quebrou, meu pai só encaixou, mas tá solto. Sorte que o meu tênis tá na minha mala de bordo. Eu vou emprestar pra ela e depois ela vai comprar um outro sapato. Vou atualizar vocês aqui dos acontecimentos. As botinhas não duraram. Jogamos fora e eu emprestei meu tênis pra minha mãe. O clima europeu foi muito forte para elas, né, mãe? Bom, a gente teve que passar de novo no raio-x e aí fez a imigração na zona do euro aqui na Europa, aqui em Frankfurt, porque o nosso voo para Madrid é um voo doméstico, né, como se fosse doméstico. Então, a gente faz a imigração aqui. Daí o agente da imigração pediu para ver as passagens de volta para o Brasil, tá? Só pra vocês saberem, uma curiosidade, hein? Quem gosta de carros, temos carros também aqui. Bom, lá em São Paulo, o que aconteceu? A gente não conseguiu falar, deu um eco, ele ficou muito alto. Lá em São Paulo, a gente não conseguiu entrar na sala VIP. E aí a gente vai tentar entrar aqui porque o Amex tá com uma parceria temporária com os lounges da Lufthansa. Então nós vamos tentar. Quem nasceu pra ser da econômica não vai ascender para a primeira classe. Não conseguimos de novo. Aconteceu a mesma coisa que aconteceu lá em Paris. O lounge que a gente poderia acessar fica no terminal B. E o nosso embarque é no terminal A e vai ser daqui a 40 minutos. E ela falou assim, ó, você vai ter que fazer o procedimento de segurança de novo. E não vai dar tempo de você ir até lá, fazer o procedimento, sair, fazer o procedimento de segurança de novo e voltar pro seu portão de embarque. Tipo, você não vai ter tempo para fazer isso, então não recomendo. Então a gente vai circular por aqui, vou mostrar para vocês um pouco das lojas, tá? De longe. E o movimento aqui, no aeroporto. Lá em São Paulo, eu não expliquei por que a gente não conseguiu entrar, né? Lá em São Paulo, no lounge da Star Alliance, que é o que tem parceria agora, o único que tem parceria com a Amex, eles estavam limitando o acesso só para os passageiros da Star Alliance, que estivessem na executiva e primeira classe, e é membro elite lá deles, né, que concede o acesso. E aí todos os outros convênios eles estavam impedindo de entrar, porque o dia de ontem tinha muitos voos e tava lotado mesmo.
E aí eles ficam restringindo a entrada quando a lotação está muito grande. Então foi isso. Olha, tem um aviãozinho para as crianças brincarem aqui, o Espaço Kids, olha. Olha, tem uma criancinha lá dentro. Ah, eu gostei desse aeroporto, achei bem organizado, assim, padrão, padrão alemão de organização, né? Bem metódico, sistemático. Aqui, onde é a língua aqui? Alemão, mãe, a gente tá na Alemanha. Nossa, cuidado com o Hitler, hein? Ah, mãe. Ah, Tati, por isso que ela ficou com menina, a mulher só faltou chorar quando eu disse que eu sou do Brasil. Quase pediu desculpas, né, mãe? Uhum. Foi. Quase pediu desculpas. Não, quase que ela fala assim, vai ali na loja. Olha, pode tomar banho aqui, tem ducha. Olha aí, é gratuito. Nossa, por isso que eu tô achando assim. Acho que não é gratuito, não. Acho que tem que pagar. Por isso que eu tô me sentindo muito pobre. Primeiro aeroporto que eu vejo que tem ducha, assim. Ai, gente... Acho que a minha era de entrar em sala VIP acabou. Acabou, vamos aceitar a realidade. As bicicletinhas que o pessoal usa para se locomover pelo aeroporto, os funcionários. Aqui não tem carrinho para você, tem que fazer exercício aqui. Quem é rápido vai de bicicleta pedalando. Chegamos em Madrid agora. Daqui a gente vai direto para a estação de trem, onde a gente vai pegar o trem para Coimbra. E aí lá na estação de trem a gente vai deixar as malas no locker e vai sair para dar uma voltinha ali por perto mesmo e matar um tempinho, porque o nosso horário do trem é só à noite. Agora a gente chegou no ponto do metrô mesmo, da bilheteria. Descendo aqui, olha, a gente deixa o carrinho das malas aqui, né? Conforme a placa tá determinando. E aí você desce, compra seu bilhete, se você ainda não tiver bilhete, e vai pra plataforma e vê onde você vai ter que descer. Eu já fiz um vlog falando... como comprar bilhete, como que funciona, as zonas que tem e tal, a diferença da tarifa, dos bilhetes múltiplos. Então, tá no... Eu vou deixar o link aqui na tela, aqui em cima, mas vou deixar também... Vai estar a playlist, para quem quiser, tem a playlist lá da Espanha, tá, gente? Chegamos aqui na estação de trem, Chamartín. Depois você mostra no vagão. E aí a gente vai embarcar agora, a gente vai para Coimbra, mas o trem que vai levar a gente vai para Lisboa e nós vamos descer antes, tá? Vou mostrar para vocês que... Viagem de trem, a gente nunca fez assim, de um país para outro. Só a curtinha lá de Veneza para Roma. Não fiz, a tecnologia não conseguiu criar um melhor, né? A esperança é a última que morre. As casas antigamente eram muito mais confortáveis do que a de hoje. Eu vou ali assuntar o que está acontecendo, porque eu tô achando que tá demorando demais para andar essa fila. Queria ir naquele ali, ó, que é mais modernão.
travou ali na porta, ali, não, tipo, não tá entrando mais ninguém. Parou a fila. O trem já tá andando, agora eu vou mostrar pra vocês aqui a nossa cabine toda. Ó. Cabine, eu tô bem encostada aqui na janela. A cabine é isso aqui. Então, fica só 4 pessoas. Essa é uma cabine familiar. Pra conseguir essa cabine, você tem que comprar 4 passagens de uma vez só. E selecionar esse tipo de cabine. Aí ele vai agrupar em uma única cabine. Aí vamos dormir. Nós dois em cima, minha mãe embaixo. Meu pai tá aqui já, ó. Tá confortável, pai? Confortável. Depois e cansado. Depois de 15 horas sentado, dormindo cansado. Dobrado, né? E aí a gente colocou as malas aqui na cama de baixo, porque o corredor é bem estreito, ó. Tá vendo? Aqui já tem a escadinha para subir, é uma escada só. Vou virar. Ali tá a janela, tem o espelho lá que vocês estão vendo, né? O bilheteiro já passou aqui para pegar os bilhetes. Daí aqui dentro da cabine tem tomadas, né? Vou carregar as baterias. E tem coisas de incêndio e tal, não sei o quê. Cabide também. E eles deixaram uma água para cada um com um kitzinho. Mostra aí, mãe, o kit. Olha só, o kit compõe-se de uma escova de dente, uma garrafinha de água, pasta dental, um sabonete para você tomar banho naquela pia lá, ó. E o protetor auricular, cadê? Ah, é... Caiu já, perdeu. Ih, já perdi. Ah, tá aqui, ó. Protetor auricular do ouvidinho pra não doer. Não ouvi barulho e consegui dormir, né? É, mas tá até gostoso. O trem tá macio. A caminha tá gostosa. Depois de quantas horas? 15 horas, 15 dormindo horas. Dobrada. Nossa. Foi sofrido. Mas valeu, tá valendo a pena. Já comprei meu sapato. Deixa eu mostrar meu sapato pra vocês. Tá, mostra. Mostra suas comprinhas. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tem uma, tipo, uma bancadinha. E aí quando levanta é uma pia, tá? Pra escovar dente e tal. Tem uma lixeirinha ali embaixo. E embaixo aqui das camas tem almofadas também pra quem quiser colocar na... Sei lá, não entendi, gente, isso aqui de verdade. Pra colocar na cama, deve ser, né? Você comprou esse, né? Aí a gente fez umas comprinhas. Mostra aí, mãe, seu sapatinho novo. Então, comprei esse sapatinho, esse tênis, né? É um sapatinho, um mocassinho. É um sapatinho. Gostou? Eu também. O Rui comprou isso aqui pra engraxar. Esse aí é pra reviver o notebook ali, a camurça. É? Ele vai ficando meio fosco, aí você espirra. Como eu já tô com quase 70 anos, tive que comprar um contorno dos olhos. Da boca. E da boca, né? Que fica aquele código de barras. Linhas de expressão. Suporte. Contorno de olhos e lábios. Com ácido hialurônico, obviamente, né? Que é o que preenche. Isso. Aí eu comprei algodão. Algodão. Um óleo de arnica pra gente passar nas pernas e tal. Álcool, né? Isso aqui não é álcool não, mas isso aqui. Que é isso? Isso aqui é água micelar, demaquilante. Ah, tá. E aí você ganhou isso aqui. Aí a gente ganhou umas amostras. Cadê as amostras? O que a gente ganhou? Aqui. Deixa eu ver. Tem essas amostras. Ganhamos também. Olha, pra fazer redutor de gordura. Esse aqui é uma loção hidratante emoliente. Não sei se é pro rosto ou pro corpo. Body care, é pro corpo. Essa aqui é a mesma coisa, ela deu uma coisa. E esses aqui, ó. E dois Epidense Sleeping Cream. Ah, vamos usar agora já. Pra todo tipo de pele, olha. É, uma máscara pra dormir, tipo. Ai, que um bom. Creme para dormir. Anti-idade, renovador, noturno, amostra gratuita. E algodão, olha aqui, eu achei um algodão
ele é desse formato aqui, tá vendo? Pra tirar a maquiagem. Eu trouxe algodão, mas eu precisava comprar, então aproveitei, porque a gente tinha que completar o valor pra poder pegar o tax free depois do sapato. Daí eu comprei algumas coisas da minha lista já. É isso aí. Amanhã a gente conta mais. Vou abrir a janela aqui pra ver se dá pra ver alguma coisa. Não dá pra ver nada, tá tudo escuro lá fora. Só dá pra me ver. Quem vai querer usar isso? Então é isso, pessoal. Até mais. Até amanhã que nós vamos dormir agora, tá? Tchau. Won't you rub your fingers?